E aí, rapaziada, beleza? Vamos bora pra garagem ali com o Conde. Deixa eu arrumar esse microfone aqui que tá um pouquinho complicado aqui a situação do microfone, mas eu já consigo a posição aqui certa. Acho que tá bom, acho que vocês conseguem me ouvir. Ai, ai. Bom, depois de um dia cheio de trabalho, né? A gente vai pra garagem pra bater o carro. Deixa eu desligar aqui. Eu coloquei a câmera na posição que seria mais adequada para nós aí, tá? Agora o meu microfone tá escorregando aqui, toda hora escorregando aqui, bicho. Eu espero que consiga sair minha voz e também o som do veículo, né? Eu não sei como é que tá a gravação aí, mas enfim, vamos assim mesmo, né? Vamos soltar no ar do jeito que a gente conseguir aí, nosso esforço aí, beleza? Vambora! Estamos aqui no nosso Apache VIP4, prefixo 121. Levando o relatório do fiscal lá pro plantão. E é isso aí. Eu desliguei o ar-condicionado para o som ficar. Para o som ficar um pouco melhor, né? Para vocês ouvirem de fato o som do motor do veículo. E espero que esteja tudo em ordem. Não sei como é que vai ficar a situação do vídeo em si, né? Mas enfim. Estamos aqui com o nosso veículo automatizado, né? Onde nós não cambiamos. E o papo de hoje é para falar sobre minhas impressões, né, desse carro, desse veículo aqui. Uma vez que eu sempre tive um maior desejo, uma vontade de dirigir uma Apache VIP4. E confesso que achei que ia demorar um pouco mais ainda para eu poder realizar essa satisfação profissional. E quando menos eu esperei, aqui estava eu, né, dirigindo um cambiado, né? E não esperava essa surpresa que era pegar um semi-automático, não, um automatizado, né? Um automático aí, né? Não esperava pegar um veículo desse tão cedo, né? E tive essa oportunidade, né? Um V-Tronic. Um carrinho tá novo, gente. Tá com 213 km. É 213? Deixa eu ver. Não, 213 não. 213 é a marcação que colocaram pra. Configuraram pra marcar. Tá com 2.685 km. E o carro tá gostosinho, tá macio, né? Tô me adaptando, na verdade. Se eu cabaçar aqui, fizer alguma besteira e alguma coisinha aqui, vocês me desculpem. Deixa eu ligar meu ATC aqui. Por causa da condição da via, né? Que é meio esburacadinha. E ligar meu de rampa também. Porque aqui, no caso, como eu parei num lugar um pouco mais inclinado, o que acontece? Ele vai me ajudar. Quando eu tirar o pé do freio, o carro não descer para trás. Vai fazer até um barulhinho quando eu tirar o pé do freio e eu acelerar. Quando eu tirar o pé do freio, ele vai fazer o barulho normal, né? O espirro normal, depois vai fazer um outro barulho. Quer ver, ó? Ó, vou fazer outro agora, ó. Ouviram? Que é o auxiliar da rampa, né? Ele dá uma segurada no carro para você não descer com ele para trás. Se você desligar esse botão, essa função, o carro vai descer para trás, né? Vai perder uns segundos aí. Beleza? Faz muito tempo que eu não faço gravação nesse estilo, desse jeito, hein? Tô até com medo do meu áudio, cara. Eu tô com o microfone praticamente na boca aqui. E se eu deixar ele muito distante de mim aqui, vai acontecer de o áudio fica longe, né? E não é isso que eu quero, entendeu?
Mas voltando ao assunto do nosso Vetronic aqui, gente. Algumas pessoas aí criticaram. Tem gente que não gosta de Volks, né? Tem outros que não gostam do sistema Vetronic, né? Muitos até Zoom falando que é Vetranco. Mas eu não tô... Eu dirigi, hoje eu tenho autonomia pra falar, né? Do que eu acho, né? Eu acho assim, ó. Quem é que... Eu acho que o veículo, ele deve ser operado da maneira correta, né? Existe uma maneira correta para ser operado o veículo, né? Nós recebemos um treinamento na garagem, né? Passamos por um treinamento, apesar da gente já dirigir, já saber um pouco de como é, a gente passou por um treinamento para aperfeiçoar um pouco mais, né? Porque querendo ou não, é uma novidade. E o pessoal pensa que não tem preocupação com questão de rotação. Isso já tô falando particular meu, tá? Da experiência minha, do que eu acho, porque eu dirigi. O principal que eu gostaria de falar para vocês é sobre essa questão da rotação, né? Por exemplo, eu tô aqui na quarta marcha. O carro me deu a quarta marcha e ali na frente tem uma lombada, ó. Eu já vou pisando no freio e fazendo ele reduzir até a segunda marcha, ó. Terceira. Ó, reduziu pra segunda. E agora eu passo na lombada de segunda e aí acelero. Tem camarada que não faz isso. Tem camarada que tá na quarta marcha. É claro que ele vai frear um pouquinho. Ele vai dar uma freadinha, uma segurada um pouquinho. O máximo ali que o busão vai pra terceira marcha, ele passa na lombada de terceira marcha, né? Isso tá forçando o veículo, né? Tá forçando um pouco do veículo. Então, ó, tem outra lombada lá. Eu tô em quinta marcha, ó. Eu vou dar uma segurada até ele reduzir. Foi pra quarta, foi pra terceira, seguro mais um pouquinho, foi pra segunda, agora eu passo na lombada. Entendeu, ó? Isso é operar o veículo sem forçar. Entendeu? Ah, quando você tá recolhendo, você tá de boa aí. Não dá pra fazer isso no dia a dia? Dá sim, dá, porque eu já fiz teste. Uma vez ou outra a gente acaba não calculando bem, porque tem um cálculo, né, de distância que você tem que já segurar o carro. Uma vez ou outra não dá. Mas grande parte do percurso que você for fazer, você consegue sim reduzir o carro legal. Isso vale também nas curvas, ó. Tô em quarta marcha. Se eu deixar, ele automaticamente vai subir pra quinta. Eu tô segurando no freio, quero que ele reduza. Acabou de reduzir, foi pra terceira. Aqui eu já consigo fazer a curva de boa, né? Mas eu vou controlando o freio, porque se eu tirar o pé no freio e deixar ele deslanchar, ele automaticamente já sobe de marcha. Tô segurando no freio, tô controlando no freio. O meio freio motor, ele tá acionado automaticamente sozinho. Mesmo que eu acione o botão ou não, já é ligado. Já é ligado direto. Eu tô com esse microfone, tá me incomodando, bicho. Já é ligado direto o freio e motor, né? Então, vou fazer uma curva aqui. Tô em terceira, vou reduzir pra segunda. Vou deixar ele reduzir pra segunda. Acabou de reduzir. E faço a minha curva devagarzinho. É. Aí eu acelero o carro. Vou entrar aqui também, que eu vou por aqui por baixo hoje. Deixa eu passar por uma... Vai ter umas lombadas aí, eu vou continuar explicando melhor pra vocês o sistema aqui, né? Ó lá, tô na quarta marcha, não sei se vocês estão conseguindo ver, acredito que não. Então, por ele é automatizado, mas eu consigo ter o controle de que marcha que eu quero que ele vá, entendeu? Se eu quiser que ele continue na marcha terceira, é só eu manter minha aceleração. Que nem ele tava na quinta agora, acabei de dar uma cutucada no freio pra ele dar uma reduzida, ele foi pra quarta. Entendeu? Tem uma lombada ali na frente, tá em quarta marcha. Vou reduzir. Ó, quarta. Tô segurando mais. Terceira. Segurei mais. Segunda. Ele mudou de segunda, praticamente quase em cima da lombada. Então, se eu não tiver o cálculo do... Se eu não ver já a lombada de longe lá pra mim fazer o meu cálculo que eu preciso reduzir, que eu tenho um tempo, ele vai passar na lombada na terceira marcha, quarta marcha. Isso faz o sistema do carro, né? A operação do carro ser diminuída, né? O tempo de vida do carro, o tempo útil, né? Das peças, dos componentes, entendeu? É por isso que se dá, às vezes. Eu não digo que é só, possa ser que tenha a porcentagem da monta da Volks, com alguns problemas técnicos na construção da mecânica do carro. Pode ser, mas eu não sou técnico para falar isso. Eu tô dizendo que pode ser. Mas
da uma grande parte da operação do condutor tem culpa também por não operar o veículo de uma maneira um pouco mais adequada, tá? Gente, eu tô falando essas coisas aqui, mas eu não quero ser o dono da razão e eu não quero que vocês achem que eu sou o motorista perfeito, tá? Eu tô passando o conhecimento correto que deve ser feito, tá? Porventura, um dia aí me verem na rua, eu sou de fazer cagada, me ver fazendo alguma coisa aí, não me julguem, porque eu já tô de antemão falando pra vocês que eu não sou perfeito, que eu erro. Mas é essa forma que a gente tem que trabalhar pra o quê? Manter a vida útil do carro. Lombada ali, tô de quarta marcha. Agora eu vou reduzir até, ó, terceira. Dei uma bela de uma segurada aqui. Dei uma aceleradinha. E ele passou pra segunda marcha, né? Então vai de acordo com o que você... Você dá uma segurada legal também, ele reduz também. Às vezes o que acontece, que foi o que aconteceu comigo aqui agora. Eu tava em quarta marcha. Segurei o carro, ele foi pra terceira. Quando eu tava ali bem perto da lombada, que eu dei uma segurada legal, ele não mudou de marcha. E eu tava com o pé no freio ainda. E eu percebi que ele não mudou e quase que eu freio até. E eu não queria isso. Isso acontece e ele não mudou de marcha. O que você faz? Tira o pé do freio, dá uma cutucadazinha no acelerador que ele vai mudar. Ó, tem uma lombada ali agora. Vamos de quarta marcha. Segurei pra terceira. Segurei mais, ó. Não mudou. Tá em terceira. Dei uma aceleradinha de leve, praticamente quase já subindo na lombada, ele foi pra segunda. Isso não tem problema porque a minha velocidade tá baixa, entendeu? E quando eu tiro o pé do acelerador e quando eu tiro o pé do freio e dou uma aceleradinha de leve, ele muda a marcha pra segunda de boa. Então tá tranquilo. Isso se vale até mesmo pro conforto dos passageiros. Gente, pensa que não, mas isso afeta muito lá atrás. Mais uma lombada, quarta marcha, deu uma segurada, terceira marcha, mais uma seguradinha, não mudou, acelera um pouquinho. Agora ele passou até de primeira, foi para segunda. Terceira marcha, entendeu? Quarta marcha. Se eu estiver falando alguma coisa aqui que não é condizente, vocês até me perdoam, me desculpa se tiver alguém que entenda até melhor do que eu aí, pode me corrigir nos comentários aí, tá aqui para aprender juntos. Eu tô dizendo baseado no que eu pude até agora, que eu notei no carro, né? Não é que eu sou o dono da razão, não. Mas eu percebi que se eu trabalhar dessa forma, quais são os benefícios que eu tenho? Quais são os benefícios que eu tenho se eu trabalhar dessa forma? Economia de combustível, economia das peças do veículo, entendeu? Durabilidade dos pneus. Eu consigo economizar um monte de coisa, tá? No dia a dia, é que nem eu falei, às vezes a gente acaba não praticando, colocando em prática toda hora aquilo que a gente aprendeu por conta da correria, né? Às vezes tem que dar uma aceleradinha, uma esticadinha a mais, mas é essa maneira, entendeu? E para você que não tem experiência, trabalhe dessa forma aqui. Até você reconhecer o veículo, o carro não precisa ser exatamente esse, pode ser qualquer um outro veículo, pode ser qualquer tipo de carro, entendeu? Mas você já vai começar a ter um reconhecimento ali do veículo que você está trabalhando, de como que é trabalhar com um ônibus, de como que é trabalhar, né, como que é passar na lombada, economia de combustível, economia de peça, de pneus. Então você já vai já tem uma noção já. Depois aí você começa a dar uma... Assim, automaticamente quando você se aprimora, né? Que obtém conhecimento, automaticamente você sozinho mesmo já sabe até onde você pode ir, né? Dar uma esticada a mais, uma acelerada a mais, entendeu? Ó, tô na rua bem estreita aqui, ó, ali tem uns cones, ó, que tô na lombada aqui, ó. Eu vou ter que jogar um pouco para as tartarugas, cara, que senão eu vou tirar a fina ali dos negócios, ó. Mas aqui é o seguinte, vai passar na tartaruga, que eu não tenho outra opção. Até invadindo um pouquinho da ciclofaixa aqui. Vai na manha do gato. Cuidado com os galhos de árvore. Vou jogar mais pra lá, só que tem um carro ali, ó. Tem uns galhos de árvore aqui, mas eu tô indo bem devagar. 10 por hora praticamente. Vou dar minha seta aqui, ó. Vou devagarzinho, ó. Isso acontece, gente. Às vezes isso acontece, né? No sistema, se estiver dirigindo, acontece isso aí.
Vamos ver que hora que é agora. Ó, 23h27, hein, gente? Vamos lá. Questão de freio. Vou explicar quando eu estiver chegando em algum farol que eu for dar uma paradinha. Eu explico pra vocês sobre a questão de frear. Porque às vezes, se você tiver o pé muito pesado, ó lá, lombado, ó. Quarta marcha, ó. Terceira marcha, ó. Reduzir, ó. Ó. Segunda marcha, ó. Agora foi pra segunda e passou na segunda tranquilo, 100%. Acelera e desenvolve sozinho. Aqui é o seguinte: se você enfiar o pé no acelerador até o fim, ele não vai dar uns. Ele não vai sair com tudo assim, sabe? Desembestado. Não vai. Ele tem a própria autonomia de controle, né? Se você pisar o pé até o fundo, ele não vai sair com tudo que... Ai, nossa, não vai fazer, não vai acontecer isso, não. É, ele já é propriamente regularizado no sistema dele mesmo, entendeu? É claro que se você ficar com o pé até o final, ele vai aumentando a velocidade e vai saindo, né? É que aqui a gente só trabalha até 50 por hora. Mas se for um carro que não tem o limitador, então ele vai andar, fio, até 120 aí. Ó, vou parar. Aqui, ó, tô de quarta marcha, vou parar. Ó, farol abriu. Vou fazer uma paradinha aqui pra vocês entenderem o que eu tô querendo dizer aqui, cara. Eita, passei direto. Eu me entendo nessa rua aqui. Puxa vida. Passei foi direto. Pra entrar na outra rua ali, cara. Eu vou jogar pra direita ali. Pra me dar uma paradinha, ó. Eu tô na quinta marcha, gente. Eu quero parar. Como que é parar, Conde? Aqui, ó. Vai segurando no freio devagarzinho. Vai segurando, terceira marcha. Vai segurando. Ele... Às vezes ele tá mostrando pra você ali que tá em terceira marcha. E você vai segurando. Pode continuar segurando que ele não vai dar nenhum tranco, não. Ele vai parar tranquilo, ó. Mostrou que tá na primeira marcha de novo. Sem problema nenhum. O que eu não posso fazer é pisar no pé assim de uma maneira bruta, brusca. Aí ele vai começar a dar umas travadas assim, né? Uns lag, né? E vai... Entendeu? É ser desconfortável, né? Você vai zoar o cardan lá, vai fazer barulho. Então, pra sair, tirou o pé do freio, acelerou, já era, vai sozinho, ó. Tô de segunda marcha aqui, ó. Não acelero mais, senão ele vai pra terceira, ó. Mantive minha velocidade, ó. Até reduziu pra primeira de novo. Continua com o pé devagarzinho no freio lá, sem acelerar muito, que ele vai manter a marcha. Eu tenho que procurar aqui um retornozinho aqui, porque eu passei da entrada ali, meu. Ah, dá pra fazer aqui. Ó. Vou reduzir, ó. Vou reduzir porque eu vou fazer a curva, ó. Ó, vou fazer a curva de segundinha. Ó lá, tá em terceira. Segunda, ó. Segunda. Ele vai parar, ele vai até a primeira que eu vou parar aqui agora, ó. Tava de segunda mesmo. Eu vou entrar aqui de novo. Ó, tá vendo? Fazendo a curva de segunda marcha, ó. Passou pra terceira. É um carro gostoso, cara. É um carro gostoso de se trabalhar. Vou falar pra você, eu trabalho o dia inteiro com um carro desse aqui. Eu não canso, não. Ó a lombada lá, tô de quinta marcha, ó. Já me programei. Pisei no freio, desceu pra quarta. Desceu pra terceira. Desceu, ó, foi pra segunda. Entendeu? Ó lá, passei de segunda 100%. Ó lá, acelerei, vai subir a marcha. Ó lá, vou entrar aqui à direita aqui. Opa, tô de quarta marcha. Vou dar uma parada que o farol tá vermelho pra mim ali, né? Ó, eu tava em quarta marcha, depois ele reduziu pra terceira e continuei com o pé no freio pra me parar. Da terceira ele parou e foi pra primeira, tranquilo. Ele faz a curva gostoso. Maciozinho, cara. É carro novo, né? Não tem o que dizer, né? Aqui é uma rampa, ó. Ah, Conde, como é que você vai fazer? Aqui uma rampa, como é que faz, ó? Exemplo, vou aproveitar que eu tô aqui. Isso, fechou o farol. Perfeito, vou me dar um exemplo pra vocês.
Eu tô com o pé no freio aqui, que aqui é uma rampa. A rampa aqui é a subida. O que, que eu vou fazer aqui? Eu tô com o meu botão de rampa que tá piscando lá, ó, tá acionado. Não sei se vocês estão vendo. Até um reguladorzinho aqui de volante aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo lá. Mas ele tem um botãozinho da rampa, fica piscando. Ele reconheceu que tá numa rampa, ele reconheceu que tá na subida. Quando for abrir, eu só vou tirar o pé do freio e vou acelerar. Pode manter acelerado que o carro não vai... Quer ver, ó? Vamos na prática, ó. Vou tirar o pé do freio e vou acelerar, ó. Ó lá, você viu outro barulhozinho que deu lá atrás? Ó, vou parar de novo por causa do cara que passou na minha frente aqui. Ó, de novo, mesmo sistema. Aqui tem uma valazinha aqui, vou passar bem devagarzinho pra não pegar. Isso aqui é chato pra caramba. A garagem tá aqui do meu lado, mas eu tenho que dar essa volta aqui. Aí, foi. Ficar um pouquinho calado aqui, precisa ouvir o barulho do carro. E vocês precisam ouvir também a hora que ele estiver trocando de marcha sozinho. O botão de ATC é justamente para esse tipo de rua aqui, ó, para a tração do carro não receber, não se adaptar a essa rua que está esburacada, danificada. O sistema vai trabalhar de uma maneira onde ele possa receber esses impactos sem ter que afetar algo grave no seu eixo, no seu sistema de tração e tal. Não entendo muito bem esse negócio, não sei explicar muito bem para vocês, não. Você é mais dirigir, mas na minha língua que eu estou explicando, vocês acham que vocês estão entendendo.
8, 9. Só. Galera, só vou aqui entregar o meu relatório aqui, entregar o negócio do fiscal, já vem. Vambora pra casa? Vambora pra casa, galera? Hoje tá morrendo de fome. Deixa eu colocar isso aqui no jeitinho melhor. Ai. Ah, acho que aí tá bom. Tá bom, já entreguei lá o relatório do fiscal lá que ele pediu. Vambora pra casa. Dá uma resinha aqui, né? Tem que olhar direitinho lá atrás. Me parece que não tem nada. Tá tranquilo. Deixa eu ver, né? Conferir legal. Tem não. Prontinho. Parou. N. D. Pronto. Engatou. Só acelerar.
barulhinho gostoso. Eu não acelerei muito, aí ele deu uma voltadinha para trás. Olha a cabaçadinha de leve. Saída da garagem sempre devagarzinho, gente. Eu costumo ligar o pisca-alerta, né? Ainda mais de noite. Vou mais calado agora nessa viagem aqui, pra vocês ouvirem o barulho do bruto. Tirar um pouco do meu microfone aqui, porque eu acho que sem ele vocês vão ouvir melhor com o microfone do próprio celular. Deixa eu só ver se tá gravando, né? Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando, tá gravando. Deixa eu ver se tá tremendo. Tá tremendo não, tá firme. Agora vocês vão ouvir um barulho bonito, gostoso, hein, mano? Vou dar uma esticadinha aqui de leves. Mano, parece som de rodoviária. Olha quando eu vou sair, ó. Se liga se não parece um som de rodoviária isso aqui. Olha o freio. Meu Deus, isso é muito gostoso, cara. Olha o freio, o maneco. Isso aqui é bom demais, cara. B. Ó.
esquerda aqui pra não tremer muito a câmera. E outra, pra quem não sabe, se você tiver reservado, não precisa andar na faixa. Ou melhor, não pode andar na faixa. A gente anda porque não tem como identificar se tá reservado ou não pelo radar, né? Mas o certo é não andar. Sexta marcha, hein, galera? A aceleração tá menos do verde, tá? Nem tá no verde. Tá em 1300 RPM. Econômico, porque se você tá no cambiado a gente não costuma colocar a sexta marcha. Aqui você vai até na quarta marcha, a rotação fica mais alta, então consome mais. Aqui tá na sexta marcha, não tá nem na faixa verde, então imagina a economia que esse carro não faz. Vou ligar o ar-condicionado pra vocês sentirem a diferença de barulho de som, cara. Olha com o ar-condicionado ligado, o barulhão que é.
com probleminha aqui, hein? Tá caindo a vontade, hein? Tá fechado, né? Tá. Não abri. Não tá aberto. Acho que tá aberto, não? Tá fechado, mas não abre, não. Aqui, bilhete. Tá com medo, cara? Ai, tá. Você é doido, mano? Doido, valeu, galera!